uma boa novidade, a nova Fiat Strada ganha transmissão automática CVT, confira! Com o histórico de pioneirismo do modelo, não só líder de seu segmento, mas do mercado automotivo brasileiro em 2021, a Fiat inova mais uma vez com a nova Strada ao completar a oferta da linha 2022 da picape com a inédita transmissão automática CVT. O câmbio automático CVT é associado ao avançado motor 1.3 Firefly de até 107 cavalos de potência com 7 velocidades simuladas. A transmissão CVT oferece 3 modos de condução. No automático, a central eletrônica faz leituras constantes da forma como o motorista dirige e a situação do veículo para ajustar sempre a melhor relação de marcha com o foco do consumo. Quem prefere estar sempre no comando pode optar pelo modo manual, que permite a troca das 7 marchas de maneira sequencial por meio de borboletas no volante ou pela própria alavanca de câmbio. Já o modo esporte é voltado para quem busca uma condução mais divertida e ágil. Nele, a central eletrônica da Strada promove uma série de ajustes para tornar o veículo ainda mais responsivo. A nova Strada, com câmbio automático, é oferecida em duas versões. Volcano, que mantém a opção de transmissão manual, e na inédita topo de gama Ranch. A nova Strada Ranch, com câmbio automático, possui muitos diferenciais exclusivos. Externamente, a carroceria moderna adota novos skid plates cinza, para-barros, retrovisores pintados em preto brilhante, logotipo Ranch ao lado do para-lama, estribos laterais, barras do teto longitudinais cinzas, capota marítima exclusiva com a inscrição Ranch gravada na cobertura e rodas de liga leve de 15 polegadas com pneus ATR para uso misto. O requinte da versão Ranch continua no interior. O painel recebe uma pintura em dois tons, com elementos marrons, a exemplo da mesma configuração da nova Toro, ao redor do porta-objetos superior, contrastando com as saídas de ar em preto brilhante. A nova Strada com transmissão automática mantém um amplo pacote de equipamentos. O controle de estabilidade com assistente de partida e rampa agrega ainda mais segurança e conforto junto do câmbio automático, enquanto o controle de tração avançado permite ao modelo ir mais longe, fazendo ajustes constantes para garantir o máximo de tração mesmo em pisos escorregadios a até 65 km por hora. A capacidade e robustez da picape podem ser verificadas por sua altura livre do solo entre os eixos de até 233 mm, ângulos de entrada acima de 23 graus e saída de obstáculos além de 28 graus, entre os melhores da categoria, além de contar com a suspensão traseira de eixo rígido do tipo Ômega. Os 4 airbags de série da nova Strada automática incluem bolsas laterais que protegem simultaneamente o tórax e a cabeça dos ocupantes, agregando proteção adicional em diferentes tipos de colisões. São de série também sensores sonoros e câmera de ré com linhas dinâmicas, que facilitam as manobras, faróis de neblina e sensor monitoramento da pressão dos pneus. A extensa lista de equipamentos conta ainda com direção com assistência elétrica, computador de bordo, vidros elétricos nas 4 portas, volante multifuncional e retrovisores elétricos. A tecnologia também está presente na nova Strada com câmbio automático, além do sistema multimídia de 7 polegadas, único do segmento a oferecer conectividade com Android Auto e Apple CarPlay sem cabos. O modelo passa a oferecer Wireless Charger para carregamento do smartphone sem fio. A caçamba tem 844 litros de volume e pode carregar até 600 kg. Leve, a tampa traseira possui um sistema de molas para facilitar sua abertura e fechamento e pode suportar até 400 kg. 4 ganchos inferiores e superiores facilitam a fixação dos mais diferentes
diferentes tipos de carga. E o cliente ainda pode incrementar a caçamba com diferentes acessórios da linha Mopar. No modo automático, a central eletrônica faz leituras constantes da forma como o motorista dirige e a situação do veículo para ajustar sempre a melhor relação de marcha com foco no consumo.